Fala aí, galerinha. Tô com uma Facta aí, ó. O cliente alegou que tá dando um barulho no motor quando coloca a marcha para arrancar. Ele fez a parcial do motor aí, ó, e todo mundo falou com ele que tinha que abrir o motor todo para achar o barulho. Como eu já tinha acontecido um fato desse comigo, olha para vocês verem aí, ó. O pessoal toca a placa de partida da moto e não tá apertando direito os parafusos que segura ela. Olha o barulho da moto aqui, ó. Entendeu? Vamos ter mais atenção aí, galera. Porque abrir o motor à toa é besteira, tá? Compensa não, viu? É muita mão de obra. Isso aí é um defeito colocado, galera. Como ele não tinha falado pra mim que tinha mexido na placa de partida, eu já fui direto achando que era a biela, que eu tinha feito a parte de cima e a parte de baixo não tinha aguentado. Aí comecei a desmontar aqui e fui conferir logo já a placa de partida aí, ó. Aí não acabei de desmontar o motor total não. Aí dá um like pra gente aí, eu vou ficar mostrando os vídeos pra vocês aí, galera, ó. Dá um like aí, se inscreva no canal aí. E vamos rompendo aí, galera.